Show de Fernando e Sorocaba. É meu defeito, eu bebo mesmo, beijo mesmo, pego mesmo, no outro dia nem me lembro. A Nicole tá na capa de um site falando que é corna mesmo. Porque ela... Opa! Os namorados. É, fazer o quê? Que horror. Ih, rapaz, ainda não pensei nisso. Eu adoro, eu curto mesmo. É, eu não sei se quer que eu fale sobre isso mesmo. Fala. Eu acho assim, ó, nada como um dia depois do outro, né? E as coisas mudam. Ah, meu Deus do céu. E, mas uma coisa é certa, o homem... Ela vai liberar, então. Será que vai, será que não vai? Um dia após o outro, eu entendi bem ou não? Depois de anos e anos, assim, o homem, ele acaba procurando na rua o que ele não tem em casa. E eu não sei. É uma coisa a se pensar, é uma coisa, né, que a mulher tem que ter a mente aberta pra isso. Vou ter vergonha. É aberto, dá a mão, ele quer o pé, ele quer a cabeça. Deve ser um pouco complicado. Nicole, desculpa. Opa, encoxando não, tô escorregando, hein? Opa, opa, aqui não, hein? Oh, tá com ciúme, ó! Oh. Sorocaba! Vou chamar Sorocaba aqui agora. Você tem as mães, hein? Sorocaba, olha o seu beggar aqui. Vocês estavam entrevistando o Sorocaba agora, né? Ele se comportou? Ele comportou direitinho. Também namorou na loura dessa aqui que ele vai olhar pro... Ele não tá namorando. Eu que sobrei a brincadeira. Ele é um gato, né? Linda, poderosa. Ele é meu amigo, eu adoro ele. Eu também vi na internet. Você viu as minhas coisas, eu também vi as suas, viu? Que defeitinho bom, hein? Ele beija bem, mas não vai contar pra ninguém, não. Eu adoro, eu curto mesmo. Senão o povo vai querer experimentar e eu não abro mão. E você, mas é verdade isso mesmo, Nicole? Você é tão liberal, quem vê pensa que você faz de tudo, né? Bom saber, bom saber. Se for um cara especial, eu acho que rola. Pode. Então... Você, me dá um palpite, aqui eu tô precisando de conselho. Você tem que fazer aquilo que no outro dia você vai se sentir satisfeita. É, mulher. Não que vai te envergonhar ou te deixar mal. Tem coisas muito pior. Bom, pra mais de metro. É, mulher. Vai que é bom, não sei, nunca fiz. É, fazer o quê? Nunca fez. Mas não tem nada contra quem faça, eu acho. Ah, então tá tranquilo, então. Eu não conto, mas... Ah lá. Se é com o namorado você gosta, não sei. Não, eu nunca fiz assim, não tenho vontade de fazer. Não, depois você vê. Agora, se você fazendo ou não fazendo, você vai ser corno de todo jeito. Só vou te falar isso, que homem não presta. Homem é igual biscoito, vai um, vem 18. Gente, adorei a conversa aqui. Papo adulto. A salsicha do pão. Linda, poderosa.